Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. E o Amazonas tem cerca de 7.800 empregados domésticos contemplados com o FGTS. O levantamento é do Ministério do Trabalho. O número aumentou em mais de 7 vezes durante um ano depois da regulamentação da PEC das domésticas, que tornou o pagamento obrigatório. Aqui no estado, o valor de arrecadação com o benefício chega a quase R$ 890 mil. E mais de 10 adolescentes foram apreendidos depois de cometer arrastão na Ponta Negra. Os detalhes do caso com a repórter Priscila Mello. 12 adolescentes foram apreendidos nesse domingo por participarem de um arrastão na Ponta Negra, zona oeste de Manaus. A primeira apreensão aconteceu por volta das 6 horas da manhã, em que 7 foram pegos. E depois de 1 hora e meia, mais 5 adolescentes foram apreendidos. Uma faca e 3 celulares foram encontrados com eles. Entre o grupo tinha 2 irmãs, uma de 14 e 17 anos. A mais nova estava com 2 celulares escondidos e a mais velha suspeita de homicídio. Dos 12 adolescentes, 9 ficaram apreendidos e os outros foram liberados. O caso foi registrado aqui no 19º DIP e depois foi encaminhado para a Delegacia Especializada em Apuração de Atos Infracionais. Volto com você no estúdio. A gente fala agora de educação porque uma iniciativa do Instituto Amazônia, que tem ensinado crianças da comunidade São Vicente no centro da capital. E olha, a disposição para aprender não falta. Ensinar é um dom que Lucimere descobriu há 5 anos. E aprender foi uma necessidade que nasceu com essas crianças. Elas têm de 6 a 14 anos e são da comunidade São Vicente. Hoje a sala está assim, cheia, um orgulho para a professora, mas nem sempre esteve desse jeito. Há 3 meses, quando ela passou por esta porta durante uma visita aqui na casa do Frei, viu o lugar vazio e fez uma pergunta à pessoa que lhe apresentava o local e daí tomou uma decisão. E quando eu cheguei aqui na casa do Frei, que vi as salas, aí eu perguntei se havia uma sala de aula e ela falou não, porque não tem professora. Aí eu me ofereci, falei, acabou de encontrar. As aulas de reforço começaram e o lugar ganhou utilidade. As aulas são dinâmicas, uma forma de sair do convencional e estimular ainda mais a aprendizagem. Hoje eles estão desenvolvendo um jornal. Aqui no quadro estão as editorias e os nomes dos estudantes que vão fazer parte de cada uma delas. Professora, como é que eles vão desenvolver esse jornal? No primeiro momento, fizemos uma votação para escolher o nome do jornal e ele vai ser um jornal mural nessa primeira edição, mas a partir da segunda nós já vamos fazer um jornal de circulação na rua, onde eles vão colocar anúncios de casas para vender. Aos poucos, a imaginação do Ítalo ganha vida. A logo do jornal, a arquitetura do prédio do próprio instituto foi a inspiração dele. Todo dia eu venho pra cá, lá pro meu padrinho, pra casa da minha avó. Aí eu vejo as casas tudinho, o desenho. Emily e Letícia escolheram falar de moda. A gente vai botar algumas dicas, receitas, isso é bem legal. É difícil fazer jornal porque tem que procurar o assunto, tem que procurar fazer as imagens, tem que achar coisas novas pra botar. O assunto meio ambiente não poderia ficar de fora. O que você está desenvolvendo aí? É um negócio da natureza. Por quê? Porque um dia eu passei, né? Eu vi um monte de árvore morrendo e eu não gostei. Aí eu vi e fiz a natureza. Por aqui tudo é feito no capricho. E toda essa dedicação dos estudantes nas aulas já rendeu bons resultados. A maioria tinha muita dificuldade, que estava além do nível que eles se encontram de ensino na escola. E a partir daí comecei a fazer uns trabalhos diferenciados e depois nas avaliações seguintes nas escolas eles já aumentaram bastante o índice de notas. Aqui eles aprendem um pouco sobre todas as disciplinas, além de outras atividades didáticas. Até hoje, 15 alunos fazem parte do projeto e o Rauan diz que sobram motivos para ele acordar cedo todos os sábados e vir para cá. Porque eu gosto das brincadeiras, dos cursos. Curso de arte, educação física e outros mais. O jiu-jitsu como aliado para tirar crianças e adolescentes do mundo da violência aqui na capital e no interior. Conheça agora o projeto Semente.
olhares inocentes, garra de gente grande. Esses pequenos fazem parte do projeto Semente, no Coroado, Zona Leste da capital. A iniciativa busca tirar as crianças das ruas por meio do jiu-jitsu. Há 8 anos, os irmãos Christian e Marcos e o primo Abner começaram tudo em um terreno baldio. Em seguida, compraram uma lona e fizeram um tatame. O início de tudo foi muito difícil, até porque inserir um esporte em uma comunidade onde a ociosidade é muito grande, precisa primeiramente da permissão de Deus. Quando Deus ajuda, as crianças elas vão procurando, os pais também, porque você vê, as nossas comunidades hoje elas são carentes de uma área de lazer apropriada. Os anos se passaram e o projeto se desenvolveu. Há 2 anos, o Semente funciona neste galpão, com aulas para 60 crianças. Conversamos, se elas realmente querem se dedicar ao esporte, nós aceitamos toda criança. É bem-vindo no nosso projeto. Esta mãe, emocionada, nos conta que por causa do esporte, o desempenho do filho na escola e o comportamento em casa melhoraram muito. Tanto ajudando em casa, como pessoa, intelectualmente, na escola. O próprio filho reconhece o crescimento. Eu espero que eu melhore muito mais para que eu possa ganhar os campeonatos. E também espero que meus amigos evoluam treinando também. 6 horas eu venho aqui todo dia para treinar. Antigamente ficava lá em casa fazendo nada. A arte suave do jiu-jitsu foi semeada também no interior do estado. Há 3 meses, o projeto chegou no Careiro da Várzea. As aulas voluntárias são ministradas pelo Abner, que 3 vezes por semana vem ao município para trabalhar com crianças a partir dos 5 anos. Nós resolvemos encarar aqui esse projeto, levando para as crianças, tentar também levar o esporte, que é tão difícil você fazer um esporte hoje, principalmente no interior. E é aqui na quadra esportiva da Escola Estadual Coronel Fiuza que 40 crianças ribeirinhas têm praticado jiu-jitsu. Essa arte marcial tem ajudado a tirá-los das ruas e também das drogas. E o professor Leomar é a prova disso. Uns 3 meses que eu comecei a trabalhar em cima dessas duas crianças, eu consegui livrar eles dessas drogas. Com conversa, com trabalho, passava o trabalho de escola, levava para a quadra comigo para conversar, interagia com ele totalmente. Esta mãe aprovou a iniciativa das aulas de jiu-jitsu na escola. Por vários fatores, e a questão da qualidade de vida, porque além do jiu-jitsu, ele também participa do projeto Sementinha, futebol de salão, né, futebol de campo, e ele está totalmente inteirado assim, dos projetos que são desenvolvidos através da ação social nesse município. A iniciativa já deu frutos. O Gessé já se prepara para disputar o primeiro campeonato. Está sendo muito boa. Estou aprendendo golpes, preparando. Eu acho que eu posso ir para um campeonato. Toda atividade esportiva, ela chama a atenção do aluno. Entendeu? Então, por ela chamar a atenção do aluno, isso desperta um grande interesse neles, né? E é regra da escola, né? O aluno ele precisa estar bem na sala de aula para ele estar participando do projeto. Em Manaus e no Careiro, sementes da inclusão social e da oportunidade de uma vida melhor foram plantadas. E o jiu-jitsu é o aliado principal na transformação desses pequenos em grandes cidadãos. A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. Eu espero você amanhã.